Olá, meu nome é Felipe Luiz, eu sou estudante de mestrado da UFBA e estou aqui para apresentar a pesquisa Estudo de ligações para painéis de wood-frame produzidos com madeira de eucalipto jovem, orientado pelo professor Sandro Fábio César e Alexandre Verhaft, com colaboração da professora Rita Dion. Antes de falar da adaptação do wood-frame para madeira de eucalipto, temos que falar um pouco da madeira no Brasil. E aqui nós temos como característica que 85% da madeira brasileira tem origem nas florestas plantadas, onde 72% são plantações de espécies de eucalipto, 20% de pinos, 8% de outras espécies, e também a idade das florestas, tanto de eucalipto quanto de pinos, varia em torno de 5 a 10 anos de idade, em média. Vejam bem, em países onde é comum a construção do sistema de frame, é normal a utilização de espécies de coníferas, como as do gênero de pinos, plantado aqui no Brasil. Só que nós temos em maior quantidade no mercado brasileiro espécies de eucalipto jovem. Então, por isso que viu-se a necessidade de adaptar a madeira de eucalipto para o sistema de frame. E daí veio o trabalho de Silva 2018, realizado aqui na Universidade Federal da Bahia, onde ela fez um projeto conceitual que visava substituir o montante tradicional de pinos por um montante de eucalipto jovem com seção de 9x9 para a confecção do painel. É, esse trabalho é uma evolução da pesquisa de Silva 2018, onde a gente pretende investigar este detalhe aqui apresentado, que são as ligações entre os banzos e os montantes. Para isso foi utilizada madeira de eucalipto pelita, com idade variando entre 7 e 10 anos, classificada como classe C20, de acordo com a NBR 7190, após os ensaios de propriedades físicas e mecânicas da madeira, onde também foi caracterizado como uma madeira de resistência média e baixa rigidez. As ligações utilizadas foram ligações do tipo chapa de dente estampado, parafuso autotarraxante e encaixe de madeira. Este quadro aqui mostra as especificações da ligação, como o nome da ligação, o tipo de ligação utilizada, quantidade de corpos de prova previstos no ensaio e as especificações como dimensão da chapa de dente estampado, densidade da chapa, diâmetro do parafuso, comprimento do parafuso, comprimento rosqueado e dimensão dos encaixes, visto melhor aqui nesta figura, onde nós tivemos encaixes com seção de 30 por 30 milímetros e variável comprimento. Um grupo com comprimento de 30 milímetros e outro grupo com comprimento de 45 milímetros. O ensaio foi realizado em máquina universal, onde foi utilizada uma chapa metálica para distribuição das cargas da prensa de forma com que a ligação sofra cisalhamento. Também foi utilizado um relógio comparador para medição dos deslocamentos. Aqui nós temos a tabela de resultados, com o tipo de ligação utilizada, quantidade de corpo de prova e, em terceiro, a umidade dos corpos de prova para no momento do ensaio. E aqui nós temos que, apesar da umidade não estar em equilíbrio teórico, como a de 12%, ela está em equilíbrio para a cidade de Salvador, com umidade relativa do ar alta. Aqui na quarta coluna, nós temos a resistência de cisalhamento para cada tipo de ligação selecionada e, em seguida, os dados estatísticos, como desvio padrão, coeficiente de variância, valores mínimos e valores máximos para cada grupo. Mais importante do que essa tabela é a figura com o gráfico de carga e deformação das ligações. E aqui nós temos o resultado prático dessa pesquisa, porque a partir desse gráfico nós podemos ver que o encaixe com comprimento de 45 mm teve maior resultado de resistência, seguido da chapa de dente estampado, do encaixe com 30 mm e do parafuso autotarraxante. Essas três ligações têm uma característica muito interessante, pois elas tiveram deformações máximas muito próximas. E isso também é reflexo da rigidez dela. Podemos notar que essa seção aqui reta, onde forma um ângulo aqui, elas têm valores próximos uns aos outros, mostrando que essas ligações têm rigidez parecidas. Enquanto a ligação por parafuso é a que teve um resultado mais diferente, pois ela teve baixa rigidez e uma resistência não tão alta. Esse comportamento é o esperado para ligações por parafuso, porque este material ele foi fabricado com a intenção de ser altamente plástico. Porque em estruturas é interessante que você tenha altas deformações antes do colapso da ruptura. Mas aqui em madeira, e especialmente para o wood-frame, isso não é uma característica convencional, porque você pode aparecer defeitos na fachada, como fissuras, rachaduras e pior que a infiltração, algo completamente indesejado para estruturas de madeira.
Bem, as conclusões principais dessa pesquisa são que as ligações para o chapa de dente estampado tiveram boa resistência e rigidez, além de serem conectores de fácil aplicação e baixo custo. Sugere-se, então, o estudo de oxidação desse tipo de conector em ambientes de alta agressividade ambiental. As ligações por parafuso autatarraxante com cravação a 90 graus foram as que apresentaram resultados menos favoráveis, já falado anteriormente. Isso se dá em razão de terem baixa resistência e reduzida rigidez. Por isso, é conveniente a utilização dessas ligações em travessas ou barras, elementos secundários de modo geral. As ligações do tipo encaixe apresentaram melhor resistência, assim como maior rigidez. Ressalta-se, então, a importância do uso de técnicas computacionais de corte como forma para melhorar a qualidade da confecção, pois, se essas ligações tiverem algum erro, você perde a peça como um todo. Essas são as principais observações dessa pesquisa. Aqui estão algumas referências apresentadas aqui e de leitura válida. E muito obrigado!